Olha só que legal, pessoal. Sistema de som ambiente. Aquele é dual zone. Sala e sacada. A gente consegue deixar um som tocando. E aqui no piso superior onde eu tô, caixas monitor áudio, receiver Marantz, Blu-ray Sony, separador de zona aqui da Loud e um condicionador de energia da Savage. Aqui nós temos um som separado do som que está rolando lá embaixo.